Francis Gleidson is back. Vai ser o filmaço. Meu filho, só dá pra fazer cinema se tiver artista e profissional. Aí, feura orgânica. Eu mesmo não. Tá feio que vai dar merda. Esse filme é de vocês, negada. Junta em casa a tralha, tudo que você tiver, que tudo serve. Borracha pra panela de pressão, mangote de carburador, junta mocinética, a de bicicleta, tampa de privada, batedeira de bolo, canetinha, escorredor de macarrão, pneu. Tudo isso aí tem um valor de produção, de cenografia do nosso filme. Ação! Ô povo feio da sureia grande, ô povo feio do sol de cruzar. Ô povo feio das canelas finas, ô povo feio do bucho quebrado. Abemos Ares! Ô povo feio da bunda murcha. Rapaz, se eu tivesse um orçamento. Ô povo feio. Qual é o nome do filme? Sim, Hollywood 2. A Chibata Sideral.